papel de espuma separado. Pressione contra uma folha prateada. Fixe uma peça para uma luz LED. Monte um tripé. Separe um pedaço. Anexe ao topo do tripé. Adicione um softbox e uma lâmpada LED. Deixe a luz mais suave com uma almofada de tecido. Algumas caixas macias vão criar a luz perfeita. Vamos pro vestuário. Como está nossa estrela? A maquiagem já tá pronta. Só um minuto. Vou colocar softboxes. Jimmy, é hora de começar. Ai, eu tô um pouco nervosa. Vai tudo dar certo. Bom dia! Hoje a nossa convidada é a famosa meteorologista Lali Gaga. Olá, telespectadores! Estou vendo que haverá uma tempestade em Encanto esta noite. O que você recomenda? Não se esqueça de trazer um guarda-chuva com você. Ah, o que são esses flashes? Desculpe, vou deixar a luz um pouco mais fraca. Thank you. A transmissão pode continuar. Olha, eu trouxe os projetos para uma nova invenção genial. Monte um objeto com peças menores. A uma antena no topo. Nylon prendeu os botões. Adicione os detalhes finais. Tá quase pronto. Destaque em prata. Adicione uma tela. Um dispositivo misterioso está pronto? O que Elon inventou dessa vez? O inventor mudou-se para uma nova oficina. Vou ter que mover todo o meu equipamento. Felizmente, os Minions concordaram em ajudar a mover e desempacotar as coisas. Ah, uma notificação? Vamos ver. Uau, o clima não tá bom. Precisamos de um para-raios. Minions, vocês terminaram? Inicie o sistema. Ops, eles apertaram o botão errado. As mudanças estão acontecendo em Encanto. Isabela trocou de poder com Luísa. E Dolores trocou de poder com Maribel. O que aconteceu? Elon desconectou rapidamente o para-raios, mas já era tarde demais. Luísa está nessa caixa. Olá. Ela levanta essa barra pesada? Isso costumava ser fácil. Mas não é mais. Um novo visual requer mudanças. O cabelo ficará escuro. Uhum. Temos um vestido branco. Uma saia azul está pronta. Decore com enfeites. Vamos ver o que aconteceu com ela. Luísa estava andando pelo mercado, como de costume. O que aconteceu? Onde estão os meus burros? Onde está o meu poder? Flores? Ah! Olá! Espera, eu te ligo de volta. Que lindo! Você precisa se tornar o rosto de uma nova campanha publicitária de perfume. É disso que eu preciso. A filmagem acabou. Aqui está o dinheiro que a nossa estrela ganhou. Tchau! Bye! Luísa ficou tão surpresa quando suas fotos apareceram em capas de revistas, telas da TV e outdoors enormes. Preciso montar o meu lugar de trabalho para filmagem de artesanato. Vou adicionar um plano de fundo e uma boa luz. E aqui está a nossa estrela. Câmera! Ação! Pegue um pedaço de tecido rosa. Contorne o modelo. Corte os detalhes. Uma máquina de costura vai ajudar a fazer o vestido. Voilá! Adicione o roaching. Decore o vestido assim. O que você acha? Ficaram parecidas. Você fez um ótimo trabalho. O bebê se parece com Isabela. Uhum. A pequena Isabela está se preparando para tomar um banho de espuma. Agora eu vou encher a banheira com água morna. Adoro tomar banho de espuma. Mocinha, essas flores são para você. Ai, que legal. Uau. Um banho de pétalas de rosas e meus patos favoritos. Nossa, o que aconteceu? E por que que eu sinto vontade de malhar? Todos esses pesos são tão leves. Esse é muito fácil. Eu preciso de algo mais pesado. Eu vou te levantar também, burro. Essa pequena bonequinha Lol está sentada na poltrona. Vem com Lalilu.
Remova a maquiagem. Desenhe novos olhos. Vamos colocar uma camisa branca em Dolores. A saia decorada com um cinto. Adicione enfeites. É hora de passear. A bebê Dolores estava andando por um prado verde quando de repente houve um clarão. Oh, ela perdeu seus poderes! Ela criou asas em vez disso. O que aconteceu? Tucano, fala alto, eu não consigo te entender. Eu não consigo ouvir o canto dos pássaros. Pra onde foi o meu poder e a minha bela audição? Oh! Dolores estava sentada num balanço e se sentindo triste. De repente, uma borboleta chamou sua atenção. Nossa, você é tão linda! Dolores notou que estava escondido de seus olhos antes. Espera um minuto, eu vou pegar minha câmera. Pico, pose pra mim! Vou fazer uma pequena sessão de fotos pra lembrar de tudo isso. Vamos mergulhar no filme! Uau! Estamos no laboratório de fotografia! Valeu! Isso vai servir! Vamos desenvolver um filme! Ahá! Essas são fotos de borboletas! Misture os produtos químicos! Cubra com tecido. Precisamos de luz vermelha para que o filme não queime. Crie uma atmosfera especial. Encha as bandejas com reagentes. Coloque a foto. Pendure cuidadosamente na corda. Uau! Temos uma imagem finalizada. Ótimo trabalho, Jimmy! Tem muita gente na galeria de fotos. A exposição de fotos tem muitos visitantes. Bem-vindos, amigos! Hoje temos um trabalho único na nossa exposição. É da vencedora do concurso de fotografia. E agora diga um oi para Dolores. Bravo! Você é uma gênia! Enquanto a anfitriã falava do trabalho, uma borboleta passou voando. Só um segundo! Estou pronta. Podem tirar fotos com a jovem fotógrafa. Dolores conseguiu realizar o seu sonho mesmo sem superpoderes. Maribel tomou um gole de elixir mágico. Agora suas roupas são muito grandes. Experimente uma blusa branca comprida com gola. Complete o look com uma saia. Decore com flores. Isso fica bem em você. Uhum. Maribel estava andando perto de sua casa. Borboletas a seguiam. É igual a Dolores. Maribel foi até o estúdio de gravação. Estamos sempre em busca de novos talentos. Olá, eu posso tentar cantar? Claro. E se você for a estrela que procuramos? Está tudo pronto para a gravação. Que voz linda. Isso é incrível! Pode continuar! Aqui está o seu disco. Boa sorte na sua carreira musical! Obrigada! Bem-vindos ao The Voice! Agora é a vez de Maribel. Hello. Que entrada incrível! A voz dela é linda! Agora Maribel é uma cantora famosa. Podemos usar alguns pedaços quebrados. Fixe um globo. Instale uma base. Pinte tudo de preto e adicione um pouco de ouro. Fixe o suporte em pernas elegantes. Pingentes de cristal completavam a bola mágica. As crianças perceberam que gostam mais de seus poderes originais. Precisam agora encontrar uma maneira de recuperá-los. Meu mar está pronto para ajudar quem precisar. Uau! Alguma mágica está acontecendo aqui. Isso é interessante. E o que vocês precisam, meninas? Temos um problema.
Você precisa nos ajudar. Queremos recuperar nossos poderes. Eu já sei o que fazer. Uma bola mágica. Essas são as instruções. Polvilhe com pétalas de rosa para tornar a magia mais forte. Ah, aí vem a magia. Vamos voltar ao passado. Os Minions apertaram o botão errado. Por isso aconteceu. Nossa, você viu? Muito fácil. Obrigada pela sua ajuda. Agora elas podem ir procurar os Minions. Os tubos estão borbulhando. Preencham deles. Aqui está o fogão. Precisamos de uma lâmpada LED. Cubra com um círculo claro. Instale um tubo. Há uma tampa de vidro no topo. Pinte o suporte. Elon veio ajudar. Decore com meias pérolas. As meninas vieram para lidar com esse inventor. Nossos poderes se misturaram. Ops, não se preocupe. Eu vou consertar tudo. Vocês não estão felizes com os seus novos poderes? Queremos nossos próprios poderes de volta. Precisaremos de um elixir reverso. Ok. Senhor, você provavelmente estava procurando por isso? Nossa, que coisa estranha. Cuidado! Nossa, o burro tirou o plug. E Elon deixou o elixir para as meninas. Elas recuperaram os seus poderes originais. Deu certo! Sim! Voltamos ao normal. É, foi divertido tentar algo novo.